E no Daicoval tem um programa de indicação que te paga R$100 caso você cumpra algumas regras, que é basicamente você abrir conta com um código de indicação de um amigo. Então aqui na descrição ou nos comentários vai ter um link. Quando você clicar nesse link, que vai te direcionar para a abertura de conta do banco Daicoval, você receberá um código. Basta você copiar esse código e dar sequência na abertura da conta, colocando seus dados normalmente. Quando chegar na parte de indicação, você seleciona Campanha Indique um Amigo e cola esse código no campo que aparecer e dá sequência na abertura da conta. Após abrir a conta, basta você investir em qualquer investimento do Daicoval ou em vários investimentos, o valor mínimo de R$10 mil. E mantendo esses R$10 mil investidos por pelo menos 30 dias, você receberá um bônus de R$100.